Welcome back to the Baxter, Dr. Richards. I've got the usual for you. Good to have you back, sir. Remember me? Sure don't. Look great, Hef. Imitation, sir. I should be on that list. Name? Stanley. Yeah, nice try, buddy. No, really. I'm Stanley. Yeah. Para qualquer fã de quadrinho, esse 12 de novembro de 2018 é como se fosse o fim do mundo, o Galactus dominou a Terra, o Thanos matou os Vingadores, é algo tão terrível quanto qualquer história. O Stan Lee, que é o criador da maioria desses personagens da Marvel, praticamente todos que todo mundo conhece, ele morreu com 95 anos e o Stan Lee representou uma mudança gigante, ele representou a criação de personagens que trouxeram para as pessoas sonhos, desejos, aventuras. Acho que um super-herói do Stan Lee era uma coisa meio de... Cara, aquele moleque que lia isso, não só moleques, eventualmente adultos também, que liam aquelas histórias, eles conseguiam se imaginar num mundo diferente. O grande barato foi que ele aproximou esses super-heróis das pessoas. Você tinha antes do Stan Lee a DC, que foi sempre a grande rival da Marvel no mundo dos quadrinhos, com Super-Homem, ou aquele ser todo poderoso que enfrentava alienígenas. Aí você chega um cara que vai e cria X-Men, que eram heróis que lidavam com preconceito, Homem-Aranha, que era um adolescente ferrado, que tinha que tirar foto com um jornal para poder pagar as contas, Hulk, que era aquela figura meio Magic Monstro, atormentado, com aquela fúria que vinha do nada. Enfim, ele vai e cria personagens muito mais humanos. E isso tornou o universo dos quadrinhos algo maravilhoso. O Stan Lee também teve um papel muito importante nos quadrinhos na diversidade, que é um assunto que tem voltado cada vez mais à indústria e que você pode ver que ele já tinha essa preocupação nos anos 60. O Stan Lee criou o primeiro super-herói negro nos quadrinhos de grande escala, que é o Pantera Negra, que, enfim, também teve um sucesso muito grande no cinema recentemente. Com os X-Men, ele explorou uma série de questões sobre preconceito racial, de gênero, de um pouco de tudo. Você tem o Noturno, por exemplo, que é um personagem que é muito marcado por essas discussões. E o Stan Lee, além disso, ele sempre teve uma preocupação com essas causas. Até um dos últimos vídeos em que ele aparece na vida dele, ele aparece dando um recado para os fãs da Marvel, dizendo que não há espaço nos quadrinhos para intolerância e preconceito, e sim para a diversidade, independente da sua cor, do seu gênero, da sua religião, das suas crenças, você tem espaço nos quadrinhos. É até uma coisa que ele sempre dizia, e que ele diz até também numa das participações num dos filmes do Homem-Aranha dele, de que qualquer um ao seu lado pode fazer a diferença, independente de quem ele seja. You know, I guess one person can make a difference. Those stories have room for Absolutely. Everyone, regardless of their race, gender, religion, or color of their skin. O primeiro emprego do Stan Lee na indústria de quadrinhos foi em 39, na editora que chamava Timely Comics. A Time, ela depois ela vai evoluir e vai virar a Marvel Comics em 61. O primeiro personagem que ele fez chamava Destroyer, que era aquele contexto de Segunda Guerra, né? Os personagens, tipo, uma coisa meio tipo Capitão América. Os personagens eram criados para enfrentar o nazismo, né? Para mostrar aquele poderio americano frente à ameaça nazista. Os primeiros personagens mais famosos do Stan Lee foram o Quarteto Fantástico, que ele criou em 61. Aquela família que volta do espaço e aí por conta de, sei lá, alguma coisa que acontece ali no caminho, uns raios, aquelas coisas meio doidas de quadrinho, eles ganham superpoderes e alguns ficam atormentados com esses poderes, outros ficam naquele senso de ter que mudar o mundo por conta dos poderes. E eu acho que esses tormentos, esse senso de mudança de mundo, estão vários dos personagens dele. Depois você vem Homem-Aranha, Pantera Negra, Demolidor, Doutor Estranho, os X-Men, os Vingadores. Todos esses personagens foram criados pelo Stan Lee e todos eles tinham essa característica de estarem muito perto das pessoas, estarem muito próximos da gente. Eu acho que todo garoto já se imaginou um momento, pô, eu quero ser um mutante para poder enfrentar os males do mundo que tem preconceito contra os mutantes. O cara queria isso numa época que havia um racismo tremendo nos Estados Unidos. Então as analogias estavam ali.
O Stan Lee também era um cara com uma vida bastante pública nos quadrinhos, porque a maior parte dos criadores de histórias em quadrinhos não é muito conhecido do público, com exceção de talvez um Alan Moore da vida, que é aquela figura um pouco bruxa. O Stan Lee era um cara bonachão, era um cara bem querido, com trânsito em Hollywood, que aparecia nos tabloides. E ele também tinha suas parcelas de polêmicas dentro do mundo dos quadrinhos, em especial no que diz os créditos que ele dava nas criações para as pessoas que faziam com ele. O Stan Lee sempre foi roteirista, ele nunca desenhou. E uma das polêmicas mais recorrentes era de que ele não dava o valor devido aos desenhistas que ajudavam a criar os personagens. Acho que os dois casos mais emblemáticos são justamente o do Homem-Aranha, com o Steve Ditko, que também faleceu esse ano, e o do Jack Kirby, que era outro ilustrador, talvez o mais famoso da história dos quadrinhos, que criou boa parte dos personagens do Stan Lee com ele. Foram duas pessoas muito importantes na indústria que ficaram magoadas ao longo da vida dele com essa falta de reconhecimento. Mas, independente disso, o Stan Lee sempre foi um cara muito importante, não só como roteirista. Ele também foi um editor executivo e diretor e conselheiro da Marvel por muitas, muitas e muitas décadas. Ele foi um cara que revolucionou não só a maneira como a gente faz quadrinhos, mas também como a gente vende, pensa, comunica e fala com os leitores. Ele foi um cara importante tanto na criação artística quanto no lado comercial da Marvel. É um dos nomes mais importantes para manter a Marvel forte ao longo dessas últimas 5, 6 décadas. Aí o Stan Lee passa a ser muito conhecido para um público maior, fora realmente dos quadrinhos, com os filmes da Marvel. Porque todo filme da Marvel ele faz uma participação especial, né? E isso era muito curioso, os fãs adoravam isso. Esperavam o filme para saber, cara, qual vai ser a participação especial do Stan Lee nesse filme. Ele não estava, obviamente, não estava mais trabalhando diretamente, mas as participações dele continuam. O Venom, que é um filme que estreou esse ano, tem uma aparição rápida do Stan Lee, ele está nadando com um cachorro. Então, enfim, é uma perda muito grande. Acho que diria que, sei lá, os quadrinhos perderam, sei lá, o seu principal sujeito com a morte do Stan Lee. Oh, man. I am so fired.